A sua habilitação já venceu ou vai vencer em 2020? Assista esse vídeo até o final, que esse conteúdo é muito bom para você. Rapaziada, gente, então notícia boa para vocês, certo? Tudo é pesquisar e ir direto na fonte. Eu sou motorista de aplicativo e até hoje minha habilitação está vencida, desde o mês 7 de 2020, certo? O que eu posso falar para vocês? Desde fevereiro, dia 19 de fevereiro, isso é todo o território nacional. Desde o dia 19 de fevereiro, habilitação vencida, você pode estar trabalhando ou conduzindo um veículo com habilitação vencida. Ah, Wilson, você tá doido? Ah, o poupa-tempo já abriu. Calma, gente. O poupa-tempo já abriu aqui no, em Osasco. Vai fazer 1 mês e 3 dias. E desse 1 mês e 3 dias, eu tô tentando, né, agendar para mim estar indo lá, né, fazer todo o procedimento para estar validando a minha CNH. E eu não consegui. E o que eu fiz? Eu fui no poupa-tempo, né? Conversei com a administração do poupa-tempo em Osasco. Me falaram o seguinte: Wilson, você não está conseguindo, né, se encaixar ou agendar, né, para você estar renovando sua habilitação. Falei: sim, faz tempo, faz 1 mês e alguns dias. Falei assim: não se preocupa. Até o final desse ano, provavelmente também até o ano que vem, 2021, do mês 4, do mês 5, né, eu acho que vai estar valendo também. Eles não estão suprindo. É muita gente para fazer muitas coisas no poupa-tempo. E principalmente habilitação. Então, é válido. Aí eu falei para ela, falei assim: e se eu for parado pela polícia militar? Wilson, não se preocupe, eles estão cientes. Ah, então até a Polícia Federal... principalmente, eles estão cientes, não se preocupa com isso. O poupa-tempo não está dando conta da demanda. Por isso que você não está conseguindo agendar. Fala assim: ah, então eu posso trabalhar tranquilo com a habilitação vencida. Tranquilo. É tanto que eu trabalho na 99, eu trabalho na Uber, eu trabalho na Cabify, eu trabalho na InDrive, né? Eles não pediram para mim estar renovando minha habilitação. Até hoje, principalmente a Uber, que é chata. Porque quando a Uber é o seguinte: venceu, ela já corta você. Você nem loga mais. Você tem que mandar a habilitação atualizada para depois tá logando. Principalmente a Uber. Então, gente, você motorista que trabalha, né, no seu estado, enfim, qualquer estado aqui do Brasil, você pode estar trabalhando com a sua habilitação vencida. Lembrando, Se o seu poupa-tempo, né, da sua cidade, né, ou seu Detran da sua cidade está lotado e não está suprindo, né, a demanda, você pode trabalhar tranquilo. É tanto que eu estou trabalhando desde o mês 7, agora estou no mês 10, estou com a habilitação vencida e trabalhando, né? Eu já fui, peguei estradas federais, estaduais, principalmente aqui, já fui parado, certo? Mas graças a Deus, né? Eu explicando a situação. Nem precisa explicar a situação, que o cara vai ver ali, né, sua habilitação está vencida e a vida que segue, beleza? Compartilha esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram, que é muito importante para todos os motoristas, beleza? Que tem seu carro particular e quem sobrevive, né, atrás do volante, beleza? Tamo junto, valeu. Faça o comentário embaixo do meu vídeo que estarei respondendo todos. Entendeu? Sempre tem algumas pessoas com algumas dúvidas, beleza? É nóis.